Vocês considera um cara romântico? Eu sou romântico. Mas tipo assim, cara, eu sei dividir as coisas, tá ligado? Tem gente que não sabe. Hum. Tem gente que é muito romântica quer é ficar meloso. meloso. Não precisa disso. Tem que ser como? Equilibrado, porra. Vai é ficar falando de 24 horas, tá ligado? Vocês não falam de vozinha outro? Hum, não, <laughs> Nunca fala. Às vezes. <laughs> Às vezes, viado. Mas não precisa você ser muito meloso, viado. Não, mas tá tem ligado? que falar de vozinha. É importante o pro relacionamento. É, o bagulho é saber equilibrar as coisas, né? Uma mochinha ali, ali. É, uma <laughs> E pá, mas tá ligado? Então você é um romântico que sabe. Eu ass... sou um romântico equilibrado, mano. Tá ligado? Esse bagulho, pô, ficar. Senão também tá a mina vai jogar da tua cara e vice-versa, tá ligado? Tá ninguém, certo. ninguém guarda ninguém muito meloso. Eu, Eu gosto. Acho. Tu gosta? É. Canceriano, normal.